Você sabe que o maior culpado dessa treta entre João Caetano e Zanella é o Peixinho, né? E eu jamais vou perdoar o Peixinho por isso. Porque se não fosse o Peixinho voltando com essa ideia de marketing pro YouTube dele, essa galera jamais teria ideia de criar um enredo pra galera ir lá no YouTube assistir os vídeos longos deles. Porque assim, né, gente? O YouTube é muito, muito bem mesmo nos vídeos longos, tá, gente? Porque o Shorts é uma bosta. Todo mundo perdido nessa treta que surgiu do nada. E querendo saber o que aconteceu entre João Caetano e Zanella. Porque o João Caetano, do nada, postou uns stories falando do fim da amizade dele com Zanella, que 2 anos eles estão sem conversar e tal. Só que aí ele não falou o motivo. E aí, do nada, o Zanella postou um exposed do João Caetano no YouTube dele. E basicamente, a história que ele contou no YouTube dele foi que ele conheceu uma menina, estava ficando com essa menina no off, não queria trazer essa menina pra internet. E o João Caetano simplesmente entrou na casa dele, filmando ela e ele, falando, olha, essa é a namorada do Zanella. E o Zanella ficou puto com ele, porque falou, pô, eu não quero que filme, não quero que posta, não quero que mostre na internet. E aí, a relação deles ficou meio estremecida. E passaram algumas semanas, eles iam sair pra jantar. Ele, o João e essa namorada dele da época. Até que isso aqui aconteceu. O telefone dela pintou, ela tava no banho. E tava tomando banho aqui no meu banheiro, eu tava ali no quarto. E o telefone dela pintou, só que tava no lado meu assim. E aí, curiosidade, né? Pelo amor de Deus. O João tá mandando mensagem pra ela. Eu, João. Por que você tá mandando mensagem pra minha filha? Ela falou pra mim que ela e o João, eles já estavam conversando há um tempo, tá? Ela pegou e me mostrou as mensagens do João. Manda mensagem pra ela terminar comigo, pra ela se afastar de mim. Que não era pra mim, que não sei o quê. Pelo amor de Deus, eu fico com Zanella, Zanella não é isso, Zanella é outra vida, Zanella gosta de outra coisa. Mas você, cara. E aí, gente, basicamente ele descobriu que o João Caetano ficava mandando mensagem pra essa menina terminar com ele. E aí o João Caetano não gostou do Zanella ter feito esse vídeo e foi na porta da casa dele resolver esse problema. E assim, gente, é uns vídeos que eu olho e falo assim, é só adolescente pra acreditar. Não, sério, olha o vídeo que o João Caetano postou indo na porta da casa do Zanella resolver com ele. Posta um vídeo falando mal de mim. Não vou deixar barato, eu tô aqui pra resolver. Ficar postando vídeo na internet é coisa de moleque, entendeu? Coisa de moleque. Eu tô aqui pra gente... Ah, porque postar vídeo na internet é coisa de moleque. O João Caetano, no dia menos moleque dele, postando vídeo também. Mas tá bom, continua. Aí o João Caetano postou um vídeo, sendo que isso é coisa de moleque, tá, gente? Explicando a treta do lado dele. Tudo começou há 2 anos atrás, quando Zanella e seus amigos decidiram invadir a casa da minha namorada. Eu não esperava que isso fosse acontecer, mas ali foi o início de uma grande amizade. Isso tudo é claro, porque eu decidi perdoá-lo e assim nós podemos ser amigos. Depois de 2 anos, de toda a história que nós construímos juntos, ele decidiu postar um vídeo falando mal de mim. Porém, durante todo o tempo da nossa amizade, ele errou várias vezes comigo. E todas as vezes eu perdoei, porém eu não posso errar. Eu tenho que ser perfeito. A única vez que eu errei com ele não me perdoou. Agora, te contando isso, deixa eu te fazer uma pergunta. Quem você acha que era o amigo de verdade? O amigo que perdoa todas as vezes que ele vacilou comigo? Ou o amigo que não perdoa nenhuma vez? Hoje eu tô aqui pra resolver com Zanella. Se ele não quiser conversar comigo, eu também vou dar a esposa dele e contar a minha versão dessa história. E aí a versão dele, gente, é postar edit no TikTok. Desculpa, gente, desculpa. Aí ele postou esse vídeo aqui no TikTok dele. Não tem calma, velho. Não, não, não é calma. Ah, o Zanella não tá aqui, velho. Você tem problema, você tá quieto. Qual foi, mano? Você acha que isso é coisa de homem? Por que você não respondeu minhas mensagens? Eu sou obrigado. Depois que eu postar quem você é de verdade, meu filho, quero ver se você aguentar. Gente, ele postando edit dele mesmo. Que mico. Mas é isso, ele foi na porta do Zanella, o Zanella não quis resolver com ele, aí ele falou que vai postar a versão dele da história. Ó, até agora não postou. Mas assim que ele postar, eu conto pra vocês. Mas e aí, gente, a opinião de vocês sobre toda essa treta? Acham que é marketing ou acham que é uma treta mesmo? Porque pra mim, assistindo, tá parecendo um marketing. E não se esqueça de me seguir.